Então, boa noite. Vocês me pediram para comentar sobre sítio cultural para uma organização. Então, a minha opinião é que o sítio cultural para uma organização é essencial, é fundamental. Por quê? Porque a mim, como empresário ou como conselheiro, eu quero que estas empresas ou essas organizações que nós estamos gerenciando, dirigindo e fomentando, elas sejam as melhores possíveis, elas sejam a personificação da excelência no mercado. Então, assim, o fit cultural para com a missão, a visão e os valores que as nossas empresas têm, ou se comprometeram a chegar, por exemplo, os objetivos para os próximos 10 anos, né? Os 17 SDGs da ONU. A expectativa de nós implementarmos um plano de governança que esteja favorável e reforce a participação das mulheres nos conselhos diretivos. O impacto da carta do CEO da BlackRock, que faz com que investimentos de caráter financeiro mundial estejam atrelados ao compromisso com a sustentabilidade. Tudo isso são mindsets, são formas de pensar que nós precisamos que os nossos colaboradores, os nossos gestores, os nossos parceiros estejam plenamente afinados com, porque vai depender deles a operacionalização de todos esses objetivos. Então, uma diretoria, uma gestão adequadamente treinada, focada, alinhada com esses objetivos, passa necessariamente por um fit cultural. Ou seja, pessoas alinhadas a essa cultura, a cultura do empreendedorismo, a cultura de valorizar o lado humano da organização, sem depor contra ou sem prejudicar o resultado final do o EBITDA, né? Os nossos indicadores de produtividade, eficácia e qualidade são fundamentais daqui para frente, cada vez mais nesse cruzar aí de fronteiras entre o que estava vigorando antes da pandemia e a perspectiva que nós temos para pós-pandemia. Ou seja, as pessoas estão ficando cada vez mais conscientes de que depende delas alterar seu próprio comportamento profissional e muitas vezes passa pelo pessoal. Para quê? Para que elas estejam buscando melhores maneiras de atingir seus próprios resultados pessoais e contribuir para as organizações das quais elas fazem parte, né? Então, o fit cultural passa por termos uma linguagem comum, termos um mesmo objetivo, estarmos integrados em relação à nossa visão de futuro, né? Como vamos gerenciar os nossos negócios, como vamos prever e lidar com reveses financeiros ou reveses no mercado, ou até mesmo como vamos enfrentar de uma maneira positiva e adequada, dar respostas a situações críticas como essas que nós estamos vivendo, em que as pessoas estão em casa, elas precisam se sentir motivadas, elas precisam se sentir bem acompanhadas ou supervisionadas ou lideradas de uma forma não ostensiva e não diretiva no sentido de prejudicar sua própria espontaneidade, seu próprio compromisso com o trabalho e a qualidade do que elas entregam, mas também elas precisam sentir que elas têm que tomar uma atitude proativa em direção às mudanças. Elas não devem ficar simplesmente esperando da organização, esperando da direção, todas as recomendações e todas as tomadas de decisão prontas, já especificamente formatadas e empacotadas. Muito ao contrário, nós esperamos que essas pessoas nos ajudem a montar esses objetivos, essas metas, essas maneiras de atingir os nossos objetivos,
definindo seus KPIs, seus indicadores, as formas adequadas de mensuração, eliminando, por exemplo, problemas de comunicação entre áreas, problemas ligados a perfis de liderança inadequados, comunicação inadequada entre subordinados e dirigentes. Tudo isso faz parte de uma nova maneira de atuar, uma nova maneira de atuar que passa por essa transformação cultural. Então, o fit cultural representa, a meu ver, o que nós esperamos das pessoas nas nossas organizações. Não só dentro delas, mas também no relacionamento com o mercado, no relacionamento com órgãos de competência governamental, órgãos de auditoria e de verificação de resultados atingidos, como, por exemplo, as auditorias financeiras, as auditorias de sustentabilidade, as auditorias de saúde organizacional, como o ISO 9000 e as demais, ISOs, o ESG, né, a flexibilidade interna que as pessoas têm que ter para fazer com que todas tenham voz, o papel de cada um dos gestores nisso. Então, são vários componentes que fazem parte desse novo perfil, desse perfil ideal que não vamos deixar de buscar e vamos investir, inclusive, nele, né? Porque muitas vezes o perfil não está pronto, porque as pessoas não passaram pelas mesmas experiências, pela mesma formação. Elas provavelmente têm muitos gaps entre si, né? Algumas aprenderam algumas coisas, outras aprenderam de forma diferente, e nós precisamos potencializar esses talentos de uma maneira homogênea, que trabalhem de uma forma positiva, que construam juntos essa nova realidade em comum acordo com as nossas diretrizes, né? Esse pessoal é que vai materializar essas diretrizes. E, além disso, nós precisamos também ter, além de um senso de urgência para mudar de caminho quando necessário, saber responder às alterações de mercado, nós precisamos ter também pessoas engajadas de tal forma que pensem em fazer diferente, em questionar as maneiras pelas quais sempre fizeram as coisas, porque a inovação vem daí, a criatividade vem daí. Então, eu gostaria que o nosso corpo de funcionários, de colaboradores, de parceiros, de fornecedores e tudo mais, o nosso ecossistema, a nossa cadeia de valor, fosse plenamente alinhada e a nossa direção estivesse também totalmente alinhada em relação ao que nós queremos chegar e saber como fazer frente a tudo aquilo que vai impedir que ou vai dificultar o atingimento dos nossos objetivos. Então temos que ser rápidos, temos que ser proativos, temos que ter uma visão aberta, temos que nos ajudar mutuamente, né? Mas também temos que jamais perder de vista por que estamos aqui. O objetivo da empresa, da organização, não é deixar de lado a sua missão de gerar valor interno, gerar valor externo ao mercado e aos acionistas. Mas isso não significa criar prejuízos ou se tornar extrativista em relação à sua mão de obra. Muito pelo contrário. Queremos pessoas engajadas, pessoas comprometidas e pessoas que se sintam como parte dessa organização e criando o futuro, especialmente a equipe mais jovem, né? Que vai definir ao longo do tempo a forma como nós saberemos enfrentar problemas que ainda não sabemos que existirão no futuro. E deveremos trabalhando em conjunto para fomentar novas ideias e gerar perfis de liderança atuantes, né? Que saibam equilibrar o atingimento de resultados, manter a lucratividade da organização, mas ao mesmo tempo com pessoas engajadas, com pessoas comprometidas e que se sintam felizes nessas nossas empresas, nessas nossas organizações. Então, é esse o meu recado para vocês aí no sentido de como que o fit cultural é importante e como saber também criar esse fit cultural, né? Possibilitar que isso seja conhecido na organização
que não seja alguma coisa que só é vista no board diretivo, mas não, que seja cascateado para a organização toda e que todos estejam conscientes daquilo que nós queremos atingir, que não haja dúvidas nessa comunicação, nesse cascateamento da informação, né? Então, contem conosco em relação a contribuir com a visão da direção, a visão do aconselhamento diretivo e, mais importante, faça acontecer no seu dia a dia aquilo que tanto nós esperamos, como os nossos clientes principalmente esperam de nós. Ok?